Copa Panther, Copa Panther que cuteando. É a final aqui em Cosmorama. Santo tá pronto, abriu a porteira, foi embora, ele levou. Pelo mundo da vaga, todos os caras tem que ser puxada, trabalhada. Cadê o povo de Cosmorama? Pode aplaudir, ele leva lá. Tem que ser puxada e trabalhada, Roseta. Não é simplesmente bateu. Puxar e trabalhar o equilíbrio. Toda vez que ele levanta as pernas, tem que apoiar os estribos na rédea. Porque o animal não pula na rédea. Ele vai fazer um zigue-zague tentando derrubar. E derrubou o Budabar hoje.